but in parts of Asia, it is essential. Once you establish their age, you can employ the appropriate polite particles while engaging in conversation. Olá, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Nós somos cidadãos do terceiro mundo e nesse canal a gente reage sobre o primeiro mundo. Nesse vídeo a gente vai reagir a comportamentos europeus que são considerados rudes em outros países. Então pedimos que, por favor, você considere se inscrever, ative as notificações e também aproveite para mandar sua sugestão ou qualquer outro assunto lá no nosso Instagram. E agora vamos para a reação. This video was made possible by Wix. If you are ready to create a website, head over to wix.com/go/infographics to try out one of their premium plans right now. Ever gotten a strange look while on holiday? You sense that you have broken some kind of cultural rule, but can't for the life of you work out what it is. Maybe you pointed your feet at a religious statue, or looked somebody straight into their eyes. Today we'll look at things that Europeans think are perfectly normal, but the rest of the world thinks are ridiculous. In this episode of the Infographic Show, European behaviors considered rude in other countries. In parts of the UK, it's okay to turn up at a friend's house and just let yourself in through the back door, perhaps without even knocking. That sort of behavior could land you in hot water elsewhere in the world. Most Europeans leave their shoes on when entering a house or religious building. This is considered to be extremely rude in Southeast Asia, where shoes should be left outside the home. Line jumping is a big issue in most of Europe and particularly in the UK, but in parts of Asia, it is considered perfectly acceptable and even expected. On the subway in Asia, you will see passengers rush towards the last empty seat. In Europe, they would normally look around and decide who needs the seat most. It is okay to sit with your feet up in most of Europe, whereas in most Buddhist countries, this is considered deeply offensive. The feet are considered a dirty part of the body and should be out of sight most of the time. Likewise, aquela coisa do ônibus, no caso, na Europa, eles dão preferência para quem realmente necessita sentar, usar o assento? Pelo que eu entendi, sim. Ah, sim. Isso é interessante, porque aqui nós percebemos que tem pessoas que usam os assentos que deveriam ser preferenciais. Pessoas que não precisam usar, né? A pat on the head is considered a friendly gesture in London, but it could land you in deep trouble in Bangkok. The head is a holy, sacred part of the body and not to be interfered with. If you drop a coin in Europe, it isn't the end of the world to use your feet to stop it from rolling away. But in parts of Asia, this is considered disrespectful to the royal family and the nation and is considered totally rude. Never step on a coin. Nudity is considered acceptable on most of Europe's beaches, with women often sunning themselves in their birthday suits. In parts of Asia, America, and the Middle East, this could get you locked up. Recently, a woman was arrested for walking through the streets of Bangkok naked. Walking around shirtless, if you're a male, is considered almost as rude in Thailand, especially if you happen to have tattoos and you're eating or drinking at the same time. Isso é uma observação muito interessante e realmente essa informação é correta. Na América tem um certo problema. Em nosso país, teve uma época que as mulheres não tinham problema de exibir a parte de cima de seus corpos, mas uma quantidade muito pequena. Tanto que atualmente eu acredito que isso seja impossível de acontecer. Eu não sei. Eu só sei que aqui nudez não é muito aceitável, mas no carnaval é. Então, é uma coisa muito estranha, assim, na minha opinião. In fact, in the Philippines, it will actually get you locked up. The Japanese also dislike the walking and eating thing, although the younger generations seem to be cooler with it. Public displays of affection, such as holding hands and kissing, are perfectly normal in, say, Paris or Rome, but taboo in most of the Middle East and Asia. In the US, you should refrain from kissing somebody who isn't a friend, lover, or family member. In Europe, it's okay to get close to people, even to embrace strangers with a kiss. This is taboo in most other countries. Conversely, Londoners are very aware of social space, especially when walking in large cities. They may become angered if other commuters simply stop in front of them on the sidewalk or stand at the bottom of a set of escalators. Londoners are always aware of others' public space and don't step inside it. This display of anger over territorial space in a public area simply baffles most Asians, who have a much more relaxed perception of space, time, and travel. Mas isso é interessante, porque isso a gente já viu que em outros países da Europa também tem, né? Principalmente os países nórdicos.
Pelo que a gente reagiu aqui, eles têm muito isso da questão do espaço pessoal. Eu acho isso uma coisa incrível, eu acho que o brasileiro deveria olhar para isso, porque aqui as pessoas não respeitam muito o seu espaço. E é até estranho, né? Agora a gente tá aprendendo tanto sobre os países de primeiro mundo que tem coisas que eu olho e já penso neles, né? Como que eles reagiriam? Europeans consider it very rude to enter an elevator before first letting the people inside exit. In Asia, they do it all the time. Americans are sticklers for please and thank yous, whereas in Europe, lack of polite particles are often overlooked and accepted. In London, the punk group The Sex Pistols openly mocked the royal family. That sort of behavior would see you behind bars in many countries. Also, television comedian Rowan Atkinson openly mocks the eccentricities of his own countrymen, which is something that could put you in hot water in other parts of the world. Most countries outside of Europe are super sensitive about their national flag, so never joke about the flag or use it in an offensive manner. In America, insulting the flag, the Constitution, the bald eagle, military veterans, or in any other way insulting the patriotic status quo is to be avoided. Em nosso país é algo parecido. Essa questão da bandeira, a gente vê que, ao que parece, os Estados Unidos e o Canadá têm algo... de muito respeitoso, né? Porque é considerado como um símbolo nacional, coisas do tipo. E parece que na Europa não existe muito essa preocupação de ver isso como algo tão importante. E nosso país tem algo um pouco parecido com isso também. Eu vejo que na Europa eles são muito livres em relação a isso. Inclusive aqui fala também sobre a questão da banda punk ter falado, né? Criticado lá o governo, mas... Que, tipo assim, eles não levaram isso, eles precisam ser presos por isso. Então eu vejo que é um povo, o europeu é um povo que preza muito pela liberdade, liberdade de expressão. Isso é algo que a gente vê muito, né? Quando a gente reage aqui, isso é uma coisa incrível. Chewing gum is normal in much of Europe, but illegal in Singapore. Pointing in Europe is considered okay, but not okay in many other countries. In Europe, it is considered rude to ask people their age, but in parts of Asia, it is essential. Once you establish their age, you can employ the appropriate polite particles while engaging in conversation. While writing someone's name in red ink is usually okay in Europe, it is not something you want to do in Korea. In Europe, it is considered rude not to look someone in the eye when talking to them. In the Middle East, however, women are not supposed to make eye contact with men, as it is considered both rude and flirtatious. Travelers to Dubai have received lengthy jail sentences for public kissing. In 2009, a British couple were caught publicly kissing and were handed a 3-month prison sentence before being deported. An Indian couple, also in Dubai, were sentenced to 1 year in prison after hugging in a taxi. The taxi driver drove them directly to the police station and handed them in. Also, if traveling to the United Arab Emirates, make sure you leave any cough, cold, or headache remedies at home or get a full doctor's prescription, as many over-the-counter drugs in Europe are banned, with travelers receiving heavy sentences for bringing them into the country. So wherever you travel to, and whoever you travel with, make sure you do a little research into the do's and don'ts and the country's customs before booking that flight. It might just save you from some severe embarrassment, or worse, a legal nightmare. Esse negócio dos remédios, lá eles não podem comprar remédio sem receita. É isso? Olha, pelo que eu entendi, sim. Eu não lembro se a gente já viu sobre isso, mas eu fiquei curiosa, porque eles não podem comprar nenhum, porque tem remédios que são mais pesados que outros, né? Então, tipo, se a pessoa fica gripada, ela precisa ir no médico pra conseguir a receita. Acredito que sim. Acredito que sim. Agora, é muito interessante que ele faz muitas comparações em relação à Ásia. E a gente percebe aqui que a Ásia tem algumas coisas que são bem conservadoras em alguns sentidos e em outros aspectos nem tanto. Mas o mais interessante é a gente perceber que em muitos aspectos a gente é um pouco parecido com o europeu. Pela questão das bandeiras e considerar como um símbolo... E coisas do tipo, mas também em relação ao fato de cumprimentar as pessoas. Sim, é verdade. Eu percebo isso também, que a gente tem algumas coisas parecidas, mas ao mesmo tempo a gente também tem algumas coisas parecidas nos Estados Unidos, né? Acredito que tem a ver com o fato de a gente estar aqui no mesmo continente, né? Os Estados Unidos tem uma grande influência aqui, né? No nosso país.
É verdade, mas essa foi a reação desse vídeo, então se você gostou, aproveita para se inscrever, ative as notificações e também faça mais sugestões lá no nosso Instagram. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e a gente se vê na próxima reação. Tchau! Tchau.